6h40 da manhã, domingão. Eu vou sair agora para um longo aí de 18 km. É isso aí, vamos lá, hoje mais um treino. Beleza. Long as I remember, the rain coming down. Clouds of mystery pouring, confusion on the ground. Good men through the ages, trying to find the sun. And I wonder, still I wonder, who stopped the rain. I went down Virginia, seeking shelter. Correr mais forte subindo. Então, quando você cair, não, você ganha a média final, vai estar mantendo igual. Então é importante a postura, né? E a velocidade. Mais importante é a postura. Porque ela que vai fazer o quê? Ela que vai fazer você manter a velocidade, ela que vai fazer você manter sua respiração. Se você abaixa, é mais difícil entrar oxigênio. Você precisa crescer, liberar mais espaço a via aérea para poder melhorar a sua respiração. A gente pensa assim, é mais fácil porque eu não estou vendo. Mas, ou tem gente que marca o chão e vai marcando. Na verdade é pior. A melhor forma mesmo de você pegar é você manter a sua postura, que aí vai diminuir suas dores todas, no lombar, vai melhorando, você vai corrigindo. Eu não sei quando eu corrijo, você fala, ó, tá vendo? Isso vai melhorando. Lógico, não é de um dia pro outro que isso vai acontecer, melhorar. Vai indo com treino. Mas você tem que nem sempre lembrar. Então aí, acontece, você pegando e fazendo isso, sempre lembrar, lógico, tá subindo, vamos tentar lembrar de mudar a postura. Lembrou? Muda a postura. Faz uma, faz duas. Olha o que você for ver, com certeza, vai estar muito mais fácil subir um morro. Então, mais um dia de missão cumprida. Somando com os 17.100, 19.200. Confusion on the ground. Abraço aí, Roberto Filho, Jó Cerqueira, Alessandro, que tá dando orientações pra galera lá no piscinão. É isso aí, galera. Abraço a todos. I washed the tower.